Hoje nós estamos aqui com o Mercedes-Benz e vou mostrar para vocês o botão de aceleração parado, que é um botão muito parecido com o botão da tomada de força original. O botão se trata desse aqui, né? Geralmente esse botão é usado como um botão com o número 2, que significa rotação fixa do motor, como se fosse tomada de força 2, para dar aceleração parado. Então vamos lá. A gente liga a chave do veículo. Às vezes, terá carros que é o botão de número 1, tá? Ele também faz a aceleração do veículo. Vai depender da instalação. Confere o painel. Faz o funcionamento do veículo. Confere mais uma vez. Ele deu um alerta ali de cinto, né? Cinto de segurança, mas tá tudo ok. Ele tem um P lá de parado, né? Que é o freio de estacionamento. Vamos soltar aqui. Ele apagou lá. Vou acionar. Ele marca lá de novo. Vou soltar. Ele leva alguns segundos. E apaga lá. Ok. Nesse caso aqui, a aceleração parada dele também está no botão da tomada de força. Mas dependendo do veículo, ele pode ter um botão separado só para aceleração. Seria o tomada de força 2, na linguagem popular. Se eu acionar aqui, ele já acende um LEDzinho. Vamos concentrar agora na aceleração do veículo. Eu vou acionar novamente. Ele já altera a rotação do mesmo. Vou desligar. A rotação cai. Vou acionar. A rotação sobe. Essa é a aceleração do Mercedes-Benz. Vai depender de qual tipo de aplicação que ela é. Se é para um caminhão Munch, se é para um caminhão betoneira, se é para um caminhão caçamba. Mas é dessa forma. Essa aceleração só dá assim dessa forma desde quando o veículo esteja parametrizado. Você consegue parametrizar no concessionário, pede para colocar uma rotação fixa. Ah, eu quero 1.200 RPM, 1.000, 1.100, 1.300. Aí você tem que trabalhar com ele de forma que você não ultrapasse aqui as barrinhas verdes. Ok?